somos perdidos na Mata Atlântica. Perdidos na floresta! Hoje a gente vai fazer perdidos na floresta. Achou alguma comida, meu jovem? Eu só achei essa folha. Então vou te comer. Mãe! Se pá, mãe, que você pediu pra eu procurar. Mãe? Mamãe! Não tem nem manga pra eu... Ah, tem sim. Mãe! Mãe! Ai! Essa folha nojenta! Como é que eu vou sair daqui? Ai! Que nojo! Que árvore nojenta! Eca! Como é que eu vou sair daqui? Esse tijolo também é nojento. Já sei. Ah, que nojo! Uma manga! Acorda. Vamos subir nessa árvore para ver se eu não consigo avistar nenhuma cidade. Vamos, Biel, vamos. Nós precisamos. Não! Meu Deus, eu não consigo. Eu não sei mais o que fazer. Eu talvez possa virar um pássaro. Vamos matar os cachorros que tem ali! Eu sei! Vamos, vem, Ju! Júlio! Pô, vai! Tem que sair dessa floresta porque uma cobra já me picou aqui. E eu tô todo ferrado aqui. Nós fomos acampar, mas muriçoca? nós acabamos perdidos na floresta. Eu já sei um jeito. Meu Deus, cadê? Segura esse pó. Ai, o bicho! Caralho! Júlio! Ajuda! Galera, beleza? Esse foi o vídeo então? Deixa um like aí, compartilha pra comprar feijão. Você também pode comprar feijão se você querer. E dá uma doação também. Uma doação. Ai, pera, a zoeira. Clique no canal. Neste canal aqui, ó. Sabia esse canal aqui? Não vou falar porque não tem nenhum.